Olá a todos, espero que esteja tudo bem convosco. Comigo está tudo bem, graças a Deus. Então, bem-vindos aqui a este espaço. Para quem está aqui pela primeira vez que ainda não me conhece, eu começo por me apresentar. Meu nome é Branca Pereira e você está aqui no tal canal, o Cantinho da Branca. Bem-vindo até aqui, espero que goste, portanto, da minha companhia e que fiquem comigo até ao final do vídeo. Já agora aproveito para pedir-vos, se está aqui pela primeira vez, a subscrever-se no canal e ativem o sininho para assim receber todas as novidades que são colocadas aqui. Tenho vídeos todas as semanas, todas as segundas-feiras são colocados um vídeo e depois pode ser à quarta ou à quinta ou até pode não ser. Portanto, mas o meu compromisso convosco está à segunda-feira. Este vai ser um canal, vai ser hoje, por exemplo, um vídeo extra. Pronto, considerem os vídeos de quarta e quinta-feira extras. O meu compromisso convosco, com o público, é mesmo à segunda-feira. Então é assim, hoje vai ser um pudim de baunilha. Portanto, que é uma delícia. E vocês vão me acompanhar daí. É uma coisa muito simples, muito fácil de fazer, portanto, que é muito rápido. Só demora mais tempo a gelar, não é? Depois está pronto a comer, porque ele deve ser comido bem fresquinho, não é? Então é assim, mas é muito simples, é muito fácil e vocês acompanham-me daí. Já agora, eu quero dizer também que vou começar por fazer o caramelo, mas o caramelo eu já tenho aqui no canal. Um vídeo onde mostro como é que eu faço o caramelo, aquele caramelo que fica líquido e que pode guardar no frigorífico ou fora do frigorífico durante algum tempo. Pelo menos pode durar 2 a 3 meses, não tem qualquer tipo de problema. Eu vou fazer, mas posso deixar aqui o link desse caramelo que vocês só vão clicar no link e rapidamente estão lá para ver as quantidades e como é que eu faço, certo? Então, vamos partir para a receita. Ora, começo aqui por fazer o caramelo. Já tenho o açúcar, portanto, uma chávena de chá, que é esta que tenho aqui, de açúcar. E depois, quando ele começar a ficar assim douradinho, eu vou juntar, portanto, meia chávena de água. Portanto, é só. Depois deixar estar um bocadinho para ligar tudo e apago o lume. Qualquer das formas, eu tenho já aqui no canal um vídeo onde mostro como é que eu faço o caramelo. Se aqui o link é só irem lá ver como é que eu faço. Aqui apago já o lume porque a placa é elétrica e vai continuar a ferver. Mexo aqui, sim. Quando foi o açúcar, não convém mexer, posso abanar o tacho para espalhar no açúcar, mas agora pronto, e a calda já está pronta. E agora vou então colocar esta calda na nossa forma de pudim. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. Assim espalhando em toda a forma. Para que o caramelo fique todo muito bem espalhadinho, só que está quente e eu tenho que fazer isto com um pano. Porque as laterais vão ficando quentes, não é? Com o caramelo. Agora vou reservar e vai ficar aqui à espera que para fazer este pudim de baunilha eu vou precisar de 6 ovos. Vou usar 5 ovos inteiros, uma gema. Portanto,
170 gramas de açúcar, tenho aqui 700 ml de leite e uma colher de sopa de essência de baunilha. Portanto, é o que eu vou usar só. Portanto, não vou usar mais nada. Vou então começar por partir os ovos para aqui. Vou já colocar a gema, antes que me esqueça, porque senão acabo por me esquecer. Portanto, só a gema, como veem. E agora os 5 ovos inteiros. Diretamente os ovos para aqui porque eles já foram todos testados, portanto sei que estão bons. Portanto, antes de os partir, eu faço sempre o teste. Há dias tive que pôr um no lixo, mas não foram destes brancos, foram os de casca castanha. Portanto, aqui estão os ovos todos. Com o fouet, eu bato primeiro os ovos muito bem. Isto, como eu disse, é muito fácil de fazer. Muito fácil. Aqui tenho 170 gramas de açúcar e vou colocar ao mesmo tempo que mexo já os ovos. Com esta colherzinha vou raspar o resto do açúcar que fica aqui. Não se pode desperdiçar nada, não é? Até porque eu sou apologista de aproveitarmos tudo ao máximo. Portanto, vou juntar já uma colher de sopa da essência de baunilha, assim uma colher de sopa, mexo tudo muito bem, continuo a mexer muito bem e vou então juntar os 700 ml de leite. Quer dizer que se for cozer em forno, convém que o forno esteja em pré-aquecimento a 180 graus, já com uma bandeja ou algo com água já quente para quando for colocar a forma do pudim. Eu vou cozer na minha panela de pressão. Agora é só colocar aqui o pudim na forma que já tem o caramelo. Coloco aqui neste biquinho da forma. Já está. Agora tapa a forma e vai a cozer em banho-maria mais ou menos por 30 minutos. É o tempo de cozer este pudim. Como veem, está muito cheio, tenho que ter algum cuidado para colocar aqui, porque a forma não dá muito espaço aqui na panela, mas tem que ser assim. Então agora é só fechar e programar a panela. Vou programar para a panela de pressão. Portanto, eu disse 30 minutos, mas se calhar não é preciso tanto. Embora eu vou cozê-lo em 25 minutos. Vou experimentar os 25 minutos. Depois, se não tiver cozido, eu volto cá. Mas, em princípio, eu penso que 25 minutos é o tempo suficiente. Portanto, que vai ser. Depois, já volto para mostrar como é que ele ficou. Então, o pudim já está feito, já arrefeceu e agora vou colocá-lo aqui no pratinho. Vamos lá ver como é que isto está. Ora, vamos ver. Ora, um, dois, três. Pronto, já. Muito bem, sim senhora, muito bonito. Muito bonito o pudim. Está lindo.
Agora vou só tirar um bocadinho para provar, para dizer a vocês como é que ele está. Embora vocês não possam provar, mas eu posso. Agora vou tirar então o pudim, acertar aqui uma fatiazinha. Ah, que fofura! Agora vamos então cá fora. Este bocadinho pertence ao meu pudim. Eu fico ali. Bem, ficou de facto maravilhoso. Simplesmente maravilhoso. Agora vou então provar esta maravilha. Olha. Está fresquinho, está tão bom. Que maravilha de pudim. Sim, senhora. Que delícia. Está mesmo muito bom. Aliás, pudim de ovos é sempre bom. Mas o grande segredo para mim é pôr sempre uma gema de ovo inteira. Sabe, aquele pudim, eu gosto, que há pessoas que não gostam, mas aquele pudim que fica esburacado, para mim, fica maravilhoso. Dá-me a sensação que entra mais o sabor dentro dele. Então, acho maravilhoso. Sabe bem, a baunilha não precisa de mais. Uma colher de sopa de baunilha. Pronto, não vou fazer vocês ficarem aqui à espera que eu acabe de comer a minha fatia de pudim. Simplesmente está divinal. Muito bom, mesmo. Fresquinho, que é uma maravilha. Façam aí e depois deixem aqui o vosso comentário, como é que lhes correu. Uma coisa que eu não disse, mas vou dizer agora. Eu tenho um novo canal que é Ideias da Branca. Vão lá, peço, vão lá, cliquem no link que vai ficar aqui na descrição deste vídeo. Cliquem no link e vão logo lá ter. Inscrevam-se, ativem o sininho, deixem o vosso like, ajudem este canal a crescer, tal e qual como têm ajudado este canal a crescer, ajudem as Ideias da Branca a crescer também, porque é um canal cheio de novidades. Vai haver muita coisa boa, muita novidade por lá. Se gosta de tipo de tricô, de costura, de artesanato, de pintura, de compras, de decoração, esse é o canal ideal para si. Deixa-me desejar a continuação de um bom dia. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau, beijinhos e até à próxima!